Vem comigo aqui agora, 1h04. Você que acompanha o Balanço Geral. Vem comigo nessa história. A gente vai te contar todos os lances dessa história, todos os momentos dessa covardia. O homem se apresentou hoje, suspeito de matar a mulher na frente dos filhos da escola. Mas eu quero dizer para você o seguinte, nós vamos contar hoje os muitos capítulos que nós temos até agora dessa história. Vou começar dizendo o seguinte. Um casamento marcado por violência, uma mulher com muito medo das ameaças constantes, uma medida protetiva que, infelizmente, não deu resultado. Nós temos acompanhado o caso da Suelen desde segunda-feira. Desde segunda-feira. Ela foi morta pelo ex-marido, que é advogado, ex-policial civil, na frente dos dois filhos, na porta da escola das crianças. Eu tenho que repetir essa história porque tem gente que está acompanhando a partir de agora. E é uma história muito triste. Uma história de covardia, de morte, de um drama familiar muito triste. Hoje, no fim da manhã, o Jamino se apresentou na delegacia da mulher aqui em Curitiba. A gente falava que era uma questão de tempo para que isso pudesse acontecer. Ele foi orientado por advogados e chegou junto com a equipe de defesa. Não falou sobre o crime. Ficou em silêncio. Mas ele vai ficar preso preventivamente, porque ele já tinha um mandado de prisão expedido, né, por ter descumprido a medida protetiva, e havia mais um também pelo crime. Dois mandados. Um pouco de alívio para a família, que tinha medo de que ele, solto, pudesse, inclusive, ameaçar a própria família da Suelen, tentar contra a vida de outros parentes da Suelen. Deixa eu perguntar para Thaís Travensoli, essa história mexe com a emoção da gente, mexe com o sentimento da gente, mexe com o nosso emocional. Ele vai ficar preso aonde, Thaís? Oi, Jason. Olha, ele se apresentou então pela manhã na delegacia da mulher aqui de Curitiba e deve ser encaminhado para o complexo médico penal em Pinhais, na região metropolitana de Curitiba. Se apresentou então, como já era essa expectativa, Jason, mas também a polícia, a investigação já estava avançada, já tinham acesso a algumas informações, principalmente por conta da localização do celular, para conseguir encontrar o Jamino. Agora então, para essa família, a justiça começa a ser feita, Jason, depois desse caso absurdo que aconteceu aqui em Curitiba, de uma mulher que foi morta na frente dos filhos quando deixava as crianças na escola. Vamos saber mais então sobre essa apresentação, como ele se comportou ali na chegada na delegacia e mais detalhes desse caso agora na tela do Balanço Geral. Jamino escondeu o rosto. Chegou na delegacia da mulher em Curitiba acompanhado de advogados. Ele não falou com a nossa equipe de reportagem. Quer falar alguma coisa? Quer falar alguma coisa, James? Quer falar alguma coisa para a família da Suelen, James? Além do mandado de prisão pela morte de Suelen, já havia outro mandado de prisão em aberto por descumprimento de medida protetiva. O advogado da família da jovem avisou os parentes assim que o homem entrou na delegacia. Um alívio para a família, porque agora pode retomar suas atividades, né? Jamais teremos a Suelen de volta, mas pelo menos a tranquilidade de que o assassino de Suelen agora está atrás das grades, né? Jaminus Quedaros de Aquino estava sendo procurado desde segunda-feira. Segundo a polícia, ele aparece nestas imagens atirando contra Suelen. O crime aconteceu na hora do almoço, quando a jovem se aproximava do portão desta escola municipal em Curitiba para deixar os filhos no primeiro dia de aula. A polícia começou a procurar pelo homem. Na terça-feira, o carro foi encontrado abandonado na área rural em Guamiranga, no centro-sul do estado. Segundo a acusação, o carro usado por Jaminus foi comprado poucos dias antes da morte de Suelen. É um crime premeditado, um crime que já vinha se anunciando, até mesmo pela postura dele, né, de reiteradamente descumprir a medida protetiva contra eles. E aquele é um cidadão que não teme a justiça, né? Então,
Você dirigiu, conseguiu aí o endereço da escola das crianças através de informações privilegiadas que ele tinha lá na cidade de Prudentópolis, por ter sido policial civil, e veio até a frente da escola, cometeu esse crime bárbaro em frente aos filhos, que sem nenhum receio, né, sem nenhum sentimento de culpa, né, sem nenhum temor da justiça, né? A plena luz do dia e em frente de todos que estavam ali no colégio. Suelen conheceu o advogado quando ele ainda era investigador da Polícia Civil. Ela tinha 19 anos. Eles namoraram e depois foram morar juntos. Tiveram os dois filhos, crianças hoje com 10 e 8 anos. Segundo os parentes da vítima, ela tentou sair da relação por muitas vezes, mas era ameaçada por Jâminos. Parecia ser uma tragédia que tinha tudo para acontecer, porque ele sempre foi uma pessoa violenta com ela. Ela chegou a relatar que ele colocou a arma na cabeça dela, chegou a relatar que pegou no pescoço dela, encostou a arma no ouvido dela. Mas nós, como não podia fazer nada, porque nós estava sem ação. Porque, infelizmente, ele tinha o contato. Qualquer denúncia que era feita contra ele, ele era o primeiro a saber antes de ser registrado, né? Por estar na delegacia de polícia. Ela já tinha saído de casa uma vez por violência. Só que ela acabou voltando com medo do que ele fizesse com a família dela. Porque ele não ameaçava ela, ele ameaçava falando da família. A vinda para Curitiba foi uma tentativa de se esconder do ex-marido, depois que o caso ficou ainda mais grave no mês de setembro. No dia 24, a justiça autoriza a medida protetiva contra Jâminos. O relato de Suelen é que neste dia ela começou a trabalhar como autônoma na área de estética, atendendo clientes em diversos endereços. Que quando chegou em casa por volta de 9 horas da noite, encontrou Jâminos alterado e que começou a ameaçá-la. Vou te dar um tiro. Nesse dia, segundo o que foi relatado em medida protetiva, Suelen saiu de casa com as crianças, mas foi impedida de levar roupas e objetos. No dia seguinte, ela voltou, junto com a polícia militar. Suelen contou que quando chegaram na casa, o ex-marido consumiu com todos os pertences, deixando apenas algumas peças que já não eram mais usadas. Na medida protetiva, a informação é de que Jâminos possuía arma de fogo registrada e que usou a arma para ameaçá-la outras vezes há 4 anos. Além do limite mínimo de distância de 200 metros da vítima, dos parentes e de testemunhas, a medida protetiva também suspendeu a autorização de posse de arma de fogo. Ele está num estado psicológico e psiquiátrico muito abalado, né? A apresentação dele na data de hoje cedeu por conta dessas diligências que foram feitas, no sentido de que ele estivesse preparado para esse momento. No interrogatório, por orientação da defesa, ele se absteve de trazer qualquer informação e agora ele vai ser direcionado para o complexo médico penal e, na sequência, nós aguardamos o trâmite do processo normalmente. Olha, sinceramente, viu, doutora Márcia e Thaís Travessoli, eu estou, sinceramente, muito comovido com a situação dele, né? Ele está muito abalado. Está muito abalado. Quem está abalado é a família da Sueli. São os filhos. Aliás, não abalados, traumatizados. Essas crianças, elas estão traumatizadas. Imagina que eles viram o pai atirar na mãe na frente delas. Numa das narrações, inclusive, de uma testemunha, ele relatou para Thaís Travessoli, e a Thaís lembra disso. Testemunha que viu o que aconteceu disse que por pouco não sobrou uma bala para a criança. E a criança pediu para ele não fazer nada com a mãe. E a criança pediu: não atire na mãe. Pai, não atire na mãe. Testemunha falou, mostrou, nós mostramos isso para você. Essa é a melhor cobertura desse caso aqui no Balanço Geral. Nós estamos acompanhando desde quase o momento que aconteceu, porque a gente foi logo para a escola. Thaís chegou na escola logo depois que aconteceu, inclusive, o crime. Era meio-dia e 38 de segunda-feira. Eu lembro muito bem, eu olhei para o relógio.
da câmera de monitoramento. Ele encostou o carro antes da Sueli chegar com as crianças, estava esperando ela chegar com as crianças e cometer o crime. Ele está abalado? Ele não tem condição de falar? Ô, minha gente, me desculpa. Me desculpa. Não dá para acreditar nessa história. Será que ele está se aproveitando do conhecimento dele, da lei, das brechas da lei, para achar que vai sair de boa nessa história? Por isso esperou passar o flagrante e tudo mais e agora se apresentou acompanhado de 3 advogados? Como é que foi esse momento que ele chegou à delegacia, Thaís Travessoli? Como é que foi? Ele, pelo que a gente observa aí, realmente usou do benefício do silêncio, é? Realmente, Jasson, já na saída do carro ali, né, acompanhado com os advogados, a gente até tentou ver se ele falaria alguma coisa, aproximei o microfone, mas ele não fez nenhum comentário. E ali já, na frente da autoridade policial, da delegada também, não deu nenhum detalhe. Jasson exerceu o direito dele de permanecer em silêncio, claro, sendo orientado por advogados. E a gente sabe também que ele é conhecedor de leis, né, já que é um advogado criminalista bastante conhecido na região de Prudentópolis, Jasson, na região ali também dos Campos Gerais, em outras cidades vizinhas. Jasson, nós comentamos aqui, né, você agora há pouco antes de me chamar, Jasson, que nós estamos fazendo essa cobertura desde o início, né, desde segunda-feira, quando o crime foi registrado. Assim que aconteceu, o Balanço Geral teve conhecimento, nós nos deslocamos até ali na frente do colégio, levantar as primeiras informações, conversando com a Polícia Militar e depois com o pessoal também da Polícia Civil, Jasson, e sim, essa testemunha contou exatamente o que ela viu, né? Um homem que estava chegando, inclusive, para deixar crianças na escola, presenciou o crime e marcou muito ele o fato de ver uma das crianças dizendo: para, papai, não faz isso com a mamãe, pedindo para que ele parasse. Mesmo assim, ele continua, né? Detalhe que a Suelen já estava no chão e, mesmo assim, ele atira de novo contra a Suelen, Jasson. Então, agora, ele deve ser encaminhado para o Complexo Médico Penal em Pinhais, na região metropolitana de Curitiba. O Balanço Geral vai continuar acompanhando mais detalhes dessa apuração, né? Dessa investigação, porque agora a delegada Vanessa Alice deve ouvir também outras testemunhas para a conclusão desse inquérito, Jasson. Lembrando que começou com a investigação da equipe da Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa na segunda-feira, e aí, como se tratava de feminicídio, já foi encaminhado para a Delegacia da Mulher. Ele que é advogado, mas a OAB já suspendeu o registro dele, doutora? Sim, o fato é o seguinte, em relação a esse abalo dele, nenhum momento foi descrito que ele tivesse abalado pela delegada. A delegada disse que ele estava tranquilo, né, que reservou o seu direito de permanecer calado porque assim foi orientado, né? Que é claro, sabemos que esse momento poderia ser um momento de fornecer provas contra ele mesmo, então a nossa lei permite que ele faça isso, mas é claro, esse abalo que os advogados falam, porque estaria uma situação psicológica e tal, mas ele está na situação psicológica há 4 anos, então, porque nós temos relato de ameaça com arma de fogo há 4 anos, nós temos relatos de agressões nesse período todo, então faz 4 anos que ele está surtado. Atenção.